Qual foi o objetivo dessa ação hoje? Nós nos reunimos hoje, o CEPET, que é o Conselho Permanente de Educação de Trânsito, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros e várias entidades fazem parte deste evento, deste conselho. Nós nos reunimos para trazer uma simulação de acidente de trânsito, com o objetivo de conscientizar a população, de conscientizar os condutores sobre o perigo de misturar bebida alcoólica e condução ao volante. A gente trouxe aqui tentamos nos aproximar o quanto mais possível da realidade para trazer os efeitos e as consequências de uma pessoa embriagada ao volante, trazendo vítimas, voluntários que vieram aqui para realmente impactar as pessoas que estavam passando, trazer essa informação sobre trânsito, um trânsito mais seguro para a cidade de Guarapuava. Outras intervenções como essa serão realizadas? Com certeza. Não somente no final do mês. Este é um Conselho Permanente de Educação de Trânsito. Nós vamos continuar atuando no decorrer de todo o ano e nos anos futuros com relação a trânsito em Guarapuava. Nós nos preocupamos muito com a segurança no trânsito, conscientização dos motoristas, para que esses evitem de serem imprudentes e respeitem a legislação de trânsito e toda a parte de segurança no trânsito.